Disseram que tem um novo bioma, que é o bioma das fadas. Deus me espera ele. Realmente. Isso me fez uma questão perguntando para você. Ainda nem 10 minutos para a postagem. 100% de das pessoas no máximo já tinha gostado. Então eu tô gravando antes. Realmente aqui então vejo essa pessoa. Eu lembro todo momento, eu tô de olho em vocês. De olho em vocês. Eu fico de olho nas postagens. Eu fico de olho nas postagens pra ver quem quiser. Isso é simples, pessoal. Se inscreve no meu canal. Ele tem 100 pessoas que existe. Tem gente que não se inscreve no meu canal. Fica 100%. Se inscreve. Não, se inscreve para você. Vamos lá. Acabou de acabar. Ah, tá, já acabou tudo. De volta ao servo. Vamos, irmão. Vamos embora, rapaz. Opa! Tá novo, né? Que é isso? Eu acho que é uma cor. Meu Deus, é uma ponta do bioma. Que árvore, rapaz. É muito com esse bioma. Eu tenho que voltar, acho que deu um exemplo.
Acho que não. Eu sei que antigamente nem tinha peixe. Navegando no floresta. Travada no meio do nada.
o homem Clash War, rapaz. O homem Clash War. Aqui, ó. Não dá pra ver, mas essa camisa aqui é do homem Clash War.